Bom dia, meus amores. Voltei com mais um vídeo aqui para o nosso canal. E hoje com um vídeo aqui sobre lavar roupa. Mas desde já, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Não esqueça de ativar o sininho de notificações. E bora comigo, vamos para esse vídeo. Meus amores, como dito, aqui vamos para vocês como lavo roupa, tá? Primeiro, já coloquei, separei todas as roupas, tá aqui: calcinha, meias, cuecas e etc. Aqui calças. Aqui tem os meus panos de prato de molho, né? E aqui blusas, de frio, camisetas. Se tiver muita, você separa por etapas. E aqui toalhas de banho, lençóis, e fronhas. Aqui os tapetes. E aqui já está dentro do tequinho roupas brancas. Como que eu faço? Primeiro eu começo a bater as roupas brancas. Depois eu vou para as blusas. Depois calças. Depois calcinhas, meias, cuecas. Aí depois toalhas de banho, lençóis. E por último, tapetes, tá, gente? Aqui os tapetes, é os que eu lavo por último. Ali os panos de prata eu lavo separado. E eu lavo na mão mesmo os meus sapatos. E a lavagem, saiu do tanquinho, venho pra essa pia. Depois dessa pia eu venho pra essa. E por último, passo aqui na maciante, torço todas as roupas. E coloco no balde e vou ali para os varais, como vocês podem ver, né? Seca muito rápido as roupas aqui, quando está sol. Quando não está sol, demora. Por enquanto, não tenho máquina de lavar, mas a gente vai se virando, né? Meu tanquinho aqui, os produtos de lavar roupa. Mas é isso aí, galera. Lavar roupa, mulher de vida é casada, né? Temos que fazer isso. Fica a dica, um beijo, até o próximo vídeo.